sou o salvador da pátria, apesar do meu nome. É uma coincidência pela do destino, porque minha mãe era muito católica. Quem salva o Brasil não sabemos. Vamos fazer a nossa parte. Não faltarão pessoas para te perseguir, para tentar te derrotar, para te acusar das coisas mais absurdas, até de molestar uma baleia no litoral do Brasil. Poderia estar muito bem em outro país. Preferi voltar para cá com todos os riscos que ainda corro. Não tenho medo de qualquer julgamento, desde que os juízes sejam isentos. Porque eu sou o paralelepípedo no sapato da esquerda. A Venezuela torna seus opositores inelegíveis. A Nicarágua prende os opositores. No Brasil, me tornaram inelegível por quê? Primeiro, porque eu me reuni com embaixadores, que é competência privativa do presidente da República, tal gesto. Bolsonaro, gostaríamos de agradecer